galera, vamos começando mais um vídeo aqui no Elder Dragon. Eu sou o Davi, você vai assistir a nossa maratona de unboxing. Como você viu aí, o material chegou essa semana. A gente vai começar a abrir as caixinhas, né? Como de praxe, primeiro episódio da maratona, a gente sempre dá aquela passada de olho mais devagar nas cartinhas. Apesar da gente ter feito card by card, a gente finge um pouquinho que não fez para poder a gente falar um pouquinho das cartinhas. Nesse momento aqui a câmera tremendo um pouquinho porque eu tô com ela em cima da mesa. Eu faço aqui um pouquinho no ar que aí evita esse problema. É o terremoto, hein? É o terremoto. A cartinha do Buy a Box. Só que eu achava interessante pro Buy a Box é que viesse de repente ela já num pacotinho, porque como ela é foil acaba ficando um pouco arriscada ela solta, né? Teve gente reclamando na edição anterior que teve buy a box amassada, né? Mas enfim, vamos lá, nosso primeiro booster. Isso aqui eu já vale a pena comentar, que é uma comunzinha que ela é boa para usar na Zada, porque dá alvo em criatura, né? Aí dá +1/+0 iniciativa e tem evidência 1. É igual aquela carta que dá +3/+1 evidência. Essas cartas assim com evidência com a Zada é bem legal. É melhor que isso é com draw, né? Mas evidência 1 é mais uma cartinha pra gente usar na Zada, né? Mas aqui é mais... deixa eu ver aqui alguma coisa interessante aqui. Se eu parar alguma comum interessante, eu comento ela. Não, esse aí é reprint de 1 bilhão de vezes. Esse bicho aqui é legal, o Goblin Zutar, porque ou ele é 2-2 ímpeto, né? Ou ele é 3-3 por 2 manas. Eu acho bom, é interessante. Anjo do Arco. Anjo do Arco. Pteromandra. Ascensão Simic. Ui, já veio com uma foil rara junto aqui, ó. Veio Ascensão Simic. Que é legalzinha, né? Eu acho que carta mais com cara de comando, né? Mas vamos lá. E Sacerdotisa dos Deuses Esquecidos. Esse bicho é engraçado, né? Tudo bem que o requisito dela é meio puxado, né? E é... não sei. É tipo daquela carta que a gente... não dá pra ter muita ideia aqui que vai rolar, né? Vamos, nosso próximo booster. É só começando a saga. Abrir boosters. Bichinho com vínculo com a vida. Pô, esse cara da evidência 2. Ah, é tipo a... tem aquele bicho Sibila. Sibila 2 mana 1/3. Só que vai ser 1/3 é um bicho agressivo. 2-1. Não é ruim não. Evidência 2 é legal. Tem versão melhor que isso. Medalhãozinho dos Gru, vamos ver as incomuns. Tem alguma coisa. Tumulto. Se ele ataca. Aí. E sempre esses efeitos assim do vermelho quando não pode bloquear é bem interessante. Olha o reprint aí. Garras Administradoras é um reprint. É uma carta antiga. O primeiro reprint dela foi, acho que, no último comando 2018. Tirando isso aí. Né? Eu não lembro de ter outro reprint dela, não. A nossa primeira mítica é o Akrasis Hydroid. Esse bicho é engraçado, cara. Porque se você, por exemplo, conjurar ele por 4... por 6 mana, né? 4 do X e do verde e azul. Você vai ter um bicho 4-4 vou atropelar, que não é ruim. Você vai ganhar 2 de vida e vai comprar 2 cartas. Eu já acho bom. Pensando sempre nesse custo, né? Já acho... uma carta bem interessante. Nossa, o booster aqui tá... travou. Nosso booster, nossa caixinha azul. Vamos lá, deixa eu ver. Eu falei que ia ficar vendo as comuns e já queria passar direto, né? Tem umas comuns bem fortes na coleção. Eu não entendi agora porque que a câmera deu uma desfocada do nada. Ah, voltou, né? Ó, isso aqui é muito bom, cara. E essa carta sim, que você compra uma carta e depois você pode jogar um terreninho. Essa aí, vai, essa é muito boa.
Vamos lá para as incomuns. Vamos lá. Ai, bicho voa. Voa de ódio. Ah, esse bicho eu gosto pra caramba. Porque ele me lembra, de certa forma, aquele Cavu que dava quadra de dano. Só que ao invés disso, ele dá 2 no oponente e 2 no... na criatura Planeswalker. Tem mais reach, né? E o invés de ser 4-2 é 4-3. Tudo bem que o custo não é 3 incolores e vermelho. Mas mesmo assim, é muito bom, tá? Olho por toda parte. Cavaleiros do Último Suspiro. Como é que, porra, mana pra caramba, meu Deus. E a rara nossa, permissão, proteção. O lado da proteção que é instantânea, você coloca uma criatura alvo, ataque de bloqueadora no topo do Grimório Sedona. Isso eu já acho muito bom. Muito bom mesmo. Só não acho bom a porta que fica abrindo e rangendo atrás no vídeo. Portão da Guilda Civic. Momento de distração aqui no vídeo, vamos lá. É, duelista feérico. Pera aí, vamos prestar atenção aqui que o bicho tem lampejo. É uma fada com lampejo voar. Ah, eu lembro desse bicho no card by card. No campo de batalha que ele tava com o oponente matando menos 2, menos 0 até o final do turno. Esquisito, hein? Trota até o final do turno. É aquele vídeo aí, a gente olhando a carta na mão, a gente até esquece que o que a gente viu no spoiler, né? Pô, essa carta é interessante, hein? Essa carta é interessante. Pra quem não viu o nosso card by card no streaming, a gente vai colocar os vídeos no YouTube, né? É porque agora a gente tá dando preferência pro nosso... Primeiro pro nosso unboxing, né? Aí pra não encavalar, a gente tá lançando os unboxing primeiro e depois... Opa, outra mítica, ó. Uma mítica que eu gostei, por sinal, né? Passar as incomuns aqui. Serafim das Balanças. Cara, esse bicho é muito bom. Muito bom porque por 4 manas você já tem uma criatura agressiva, boas habilidades. E mesmo que ela morra, tirando se ela tomar, por exemplo, o desprezo de Vraska, né? Você coloca 2 fichas de espírito, 1/1 voador. Eu acho muito bom. Esse bicho tem Afterlife. É, aí o pessoal, ah, 4/3, porque não 4/4? Cara, você já tá fazendo 2x1 contra seu oponente. Porque se ele der um raio no teu bicho, ainda vai ter 2 criaturas voadoras na mesa. Por isso que ele é 4/3 e não 4/4. Senão ia ser muito puxado. Ó. Vamos lá, as comuns rapidão. Só vou ver aqui se tem alguma cartinha diferente. Grifozinho é meia. Julgamento sumário. Se fizer no teu turno dá 5. Aqui tu tem que virar 2 bichos pra gerar mana, é... não é lá essas coisas, né? Alerta máxima, filtrador, o counterzinho de criatura que bota marcador, e a rara é... Amplifogo. E aí a nossa foia, também, vamos lá. Vamos seguindo em frente, né? Agora a gente pode acelerar um pouquinho o ritmo. Porque se eu não acelerar o ritmo, o vídeo vai ficar às 3 horas. Vamos lá. Bichinho, vanilão. Deixa eu ver. Ah, não. Isso aqui vale a pena mostrar, porque isso aqui é um impulso feitiço. Ainda assim, pra ter 2 é muito bom, né? Porque você olha 4, né? Comparado... Ó, isso aqui é outra coisa legal também. Abraço do submundo, que é pra fazer criar o oponente sacrificar a criatura. Isso aqui pode funcionar, por exemplo, quando eu tô tirando da carnificina, se só tiver ele na mesa, né? E se você tiver bichão, tu ainda ganha 4 de vida. É bacana a carta, é bacana. A cartinha aqui com certeza... Ah, 5 manas isso aqui não dá não. Aí vamos lá. Incomum, Ceratoque Enfurecido. E Fúria dos Clãs. Ah, essa carta é engraçada. A famosa destrói tudo e sai tocando bicho 3-3. Tem gente especulando em usar isso aí como finish em deck de encantamento, né? É bem do nada transformar os bichos lá 3-3, né? É engraçadinho, né? Vamos lá. Mortificar. Escudo. Escárnio. E a nossa rara é... Embelezar e Estupefazer. Cara, essa carta eu tô achando que ela tá barata pela qualidade dela, porque o lado daqui já dá mais 3, menos 3. Isso aqui remove muito bicho, cara. Isso aqui mata tanto Vanguard.
E o outro lado é interessante também, que você destrói terreno não básico. Aqueles terrenos de Ixalan com habilidade é interessante. Quebra, por exemplo, o terreno que Ashkanta, né? Que é uma pentelhação, um terreno muito bom. Ou o terreninho lá do Adanto, que vem da Legion's Land, né? Nossa, esse bruxo tá de sacanagem com a gente aqui. Vamos lá. Está tentando pegar aqui o final. Boa, área aqui da gente. Caramba, eu tô aqui. Pois eu tô aqui perdidão. Incomuns, nossa rara Judite, a nossa doméstica querida aí, ainda vem uma foil rara ainda, ó. É, foca aí, ó. Nossa, agora deu. Tá difícil, hein? O foco. Aquele momento que a gente. Eu acho que eu vou ter que acender a luz, não vai ter jeito. Porque senão a câmera não vai focar. As outras criaturas que você controla é mais um, mais zero. Passa-se a luz aí. Nossa! Já todo mundo se. Aí as outras criaturas que você controla é mais um, mais zero. E a nossa foil revitalização revanche é a carta que eu gosto muito. Você pode devolver bicho ter de custo igual a 3 inferior para o cemitério campo de batalha. Ainda tem uma sacanagem aqui de vez em quando pode rolar. Tem que tomar cuidado, já que tá. Ah, outra parte é pesada, minha amiga. Se o outro lado for bom, eventualmente vai rolar a partida que você vai castar ele. Então, se o efeito é bacana, a carta vai. Ele já tem um lado de custo baixo bom, pode ter certeza que a carta vai ver jogo. Igual a do Rakdos. A do Rakdos eu acho que tá muito baratinha pela qualidade dela. Ó, iluminar o palco, essa aqui é uma das melhores incomuns da edição. Isso aqui pode até jogar também no Modern, que é muito boa. Ih, meu Deus, tô botando aqui, não dá nada a ver. Já a Judite eu não acho que jogue, não. Nem essa rara que a gente abriu agora. Judite, coitada, é muito ruim. Eu não gosto dela. Ah, essa aqui, cara. Se ela não fosse lendária, ela seria boa. Faz a carta ser ruim, ela ser lendária. Tem carta que faz. Praticamente, não vou dizer que faça tudo que ela faça, mas não é lendário, custa menos. Tipo, quer ver? Aqui que a Judite, ela dá toda vez que o bicho morre, não é? Vamos confirmar aqui. Primeiro que é só a criatura que você controla. Aí tem restrição que não pode ser ficha. Ela dá 1 de dano em qualquer alvo. Tudo bem que pode remover bicho do cara. Mas assim, é restritivo, só tem o bicho que não seja token. E tem o pump, mas pô, se ela não fosse lendária, ela jogaria. Agora, como ela é lendária, aí não rola, né? Aí entristece a gente. Ó, esse bichinho aqui eu acho que vai ser uma máquina. O mana barra 1 voar e esse adapt dele, que pô, diminui de acordo com as estantes feitiço, acho sinistro, cara. A foia aí, uma mítica. Tem melhores. Essa coleção, ela tem muitas raras boas. As comuns, absurdas. Incomuns também muito boas. E as míticas têm um altos e baixos, vamos botar assim. Eu tô que eu botei de novo lá com as comuns. Porque você tem míticas que com certeza devem ver jogo, mas tem umas muito esquisitinhas, né? Nikki, essa aqui não é exatamente a rara que eu. Aprecie mais, né? Mas o Gru, o bom é que sempre tem uns bichos aí, tudo grandão, né? Os bichos Gru. Boa, o Buster tá como? Não quero. Não quero abrir, não. Vamos lá, passar as comunzeiras. Lançadora de adagas. Mística de gola. Código de restrição. Lianas Ardentes, pô, essa rara aqui eu acho muito boa, cara. Muito boa. É que tensa você lançar encantamento assim pro Gru, né? Que o Gru gosta de fazer bichão, né? Igual ficar botando carta sem ser criatura pro Gru, não sei como é que vai funcionar isso, não. Mas essa carta é muito boa. Essa em particular eu acho muito boa. Eu acho melhor que o Planeswalker, diga-se de passagem, né?
Dragonete do Vendaval, Mago do, de Guilda do Sindicato, né? E Desmembrador da Torre. E aquela carta que a gente tirou foi, agora a gente tirou a versão normal dela aí, ó. Revitalização e Revanche. Guild Gate. E vamos lá. Pá, pá, pá. Vamos prosseguir na nossa unboxing. E vamos que vamos, vamos que vamos. Vamos lá. Pô, esse bicho é muito bom, cara. Xamã Rachador. Eu tô falando, as cartas é meio estúpidas na slot comum. Bicho é 4-5-5 que não pode se bloquear por uma criatura. Já é bom. Agora, toda vez que ele causa dano de combate a um jogador, você pode ter um artefato encantamento que aquele cara controla. Nossa senhora, ô bicho desgraçado. E tiramos uma mítica muito boa, que é o Tovin, Grão Árbitro. Esse bicho eu tô testando ele numa build minha de Counter Win, porque ele é muito bom contra controle. Assim como ele é bom no controle, porque ele faz ficha com evasão, cara. Eu nem olho muito pra essa parte de cima nem de baixo, não. O que me anima nele é esse efeito aqui do meio. 1/1 com voar, cara, com PW de 3 manas. E assim, controle é aquela coisa, né? O bicho da vida, né? No agro, se você fizer o Dovin e já tiver, por exemplo, cheio de bicho daqueles drop 1, você é capaz, se ao invés de fazer o token do top, fizer o efeito mais um dele, no próximo turno já faz o ultimato dele, que é olhar 10 e comprar 3. Cara, isso é muito absurdo. Muito absurdo. Eu acho o bicho muito bom, cara. Porque é menos 7, né? Aí ele, por exemplo, já iria para mais 4. Se tu bater com mais, com 3 bichos, já vai para 7. Ou seja, se precisar, você já tá com o ultimato na cara do na cara do oponente, não, porque não é agressivo o negócio. Mas, pô, olhar 10 e comprar 3, cruz credo. Porque se você tá falando ainda, como você tá falando de uma carta de 3 manas, a gente tá falando ainda de early game, né? A gente nem pro mid game tá ainda, né? Eu considero mid game quando a gente tá lá na faixa aí do turno 4, 5, né? Turno 5, que eu costumo... Porque turnos, 4 turnos são o primeiro início de jogo, né? Onde o agro tenta já finalizar seu jogo, né? No quinto turno já é quando já tem já rolou uma cólera, já tem aqueles attrition, né? A coisa já tá prolongando, né? Eu achei muito bom esse Dovin, é muito bom. Dragonete, outra mística de Iguala, defesa da torre, isso aqui é reprint, né? Bem mequetrefe. Fonte das Agonias, sempre que eu vejo essa carta, eu fico pensando, pô, um mana, tem a Danto Vanguard no formato, sei não, hein? Tu triga o Adanto de propósito e tira um bicho do cara. Eu acho interessante. Não acho ruim essa carta, não. Pô, um mana só encantamento, entendeu? Finge, captura essência, andador de lixo. Que é reprint também, cara. Vitral do Pacto das Guildas. Portão da Guilda Orzhov, espírito. Espírito do mal. Vamos seguir. A esperança de abrirmos grandes cartas. As míticas dessa box eu gostei. A gente tirou. Já tem 3, né? Não foi? Uma só que as horas lá, que eu não acho mana pra caramba, mas o efeito dela é forte. O mana deve se alegrar, né? Ó, bichinho maneiro, quebra mágicas Gru, bicho com tumulto, né? Que você pode botar, ou ele entra 4-4 atropelar, ou entra 3-3 pra atropelar, né? Enquanto se for seu turno, o cara ainda tem resistência a magia. Esse bicho é chato, hein? Esse bicho é indigesto. Eu preciso estudar um pouco mais o Gru, porque como eu jogo muito de White Win no Arena, eu não pensei muito como seria o deck se for puxar pro Gru. Opa, tiramos uma carta máquina aqui, ó, Eletrodominância. Essa carta eu gosto muito, hein. Será que a gente vai abrir mais durante o unboxing dela? Porque essa carta aqui, ela vai dar
Vai causar dor de cabeça aí nos formatos aí, né? O negócio é os free spells, cara. O negócio é tipo um Ancestral Vision da vida, um Living End. Fazer isso aí, ó. O Shockland vindo aí logo em seguida. Aí sim. Pô, pensei que vinha Shockland Foil. Charco da Procriação. Guilty Gate. E vamos lá, 20 minutos de stream. Eu tô acostumado a fazer stream e tô viajando, né? 20 minutos de verde. A gente aqui na velocidade de lesma, sacerdotisa dos deuses esquecidos, uma foi como é, e vamos que vá, né? Agora já pra dar uma ruxada no vídeo, né? Porque a gente já viu bastante cartinha. Vamos lá, as cartinhas novas. Deixa eu sentir o cheirinho. Cheirinho de cartinha nova é bom. Eita, nós. Espírito Pestilento, eu gosto dessa rara. Essa rara é maneira. Ele próprio já tem toque mortífero, ameaçagem, é um cara chato, né? E aí ainda tem essa palhaçada de dar toque mortífero pras magiquinhas suas, né? Ironicamente, né, pros burn da vida, né? Vampira Vingativa, Garras ou Reprint aí, ó. Corrente Celeste e Despertar os Vestutos. A famosa cartinha pra trollar os amiguinhos no mesão. Se jogar depois de despertar os vestidos pra cima de gente que joga com Boris, vídeo eu, ferrou, né? Que eu nunca tenho carta na mão. Só quando. É assim, só quando eu compro land, né? Ih, rapaz! Outra mítica foda aqui, ó. Prole do Pandemônio. Olha o demonão aí, ó. Demonão. Esse demônio aqui, cara. Ele e o Anjo da Graça concorrem às melhores míticas dessa edição. Esse cara é fantástico, né? Entrar por 3 mana, 4-4, vou atropelar. Por isso que ainda tem ainda o upside de ficar dando dano em geral. Se você tiver com 10 vida ou menos, o cara fica maior ainda, né? Bota marcador. Pô, o bicho é o excesso de brutalidade. Não morre pro ritual da fuligem. Isso é o principal escroto dele. Familiar do Biomante, bichinho engraçadinho. Simples, essas cartas simples são sempre perigosas, elas são estranhas. Essa coleção achei que eles puxaram pra caramba. Os bichos estão muito grandes, muito fortes. Os bichos grudam tudo acima da curva de termos de poder e resistência. Mas incomum da gente. Coletor de dízimo. Eu sei que seria, pode ser pedir demais da minha parte, mas eu gostaria tanto que esse cara fosse 2/2. Ele 2/1 já vê jogo, com certeza. Mas é porque o problema é igual eu que jogo com o meu White Win lá, né? Eu tô querendo, às vezes, os bichos com resistência um pouquinho maior que 1. Que eu ainda não gosto de tomar Chain William nas ideias, né? Tudo bem que tem Marechal, tem essas coisas, mas eu gostaria realmente de bichinhos com resistência maior. Percepção precognitiva. É a que tem adendo que se você jogar no seu turno, você dá os Cry 3 antes de comprar 3. Cartinha é legal, né? Só é chato ter que ficar fazendo as coisas no teu turno pra poder conseguir ganhar esses extras aí, né? Cartas tipicamente do Azores. O Azores tem cartas que vão jogar muito bem no construído, mas muitas cartas que eu acredito que, ó, a Fort Seas aí do Rakdos. Agora em falar em cartas bizarras, isso aqui, meu amigo, isso aqui é fora de série. Fora de série por conta desses Cry Tracer antes de qualquer coisa, meu amigo. Nossa, o legal é você ver mais uma na mão inicial, mesmo que teoricamente, vamos dizer assim, você está zicado, ou porque você vem com duas na mão, e sei lá, só tem uma land na mão. Como você pode jogar os efeitos para stack, né? Você faz os Cry 3 de uma e de outra. Aí tu pode preparar o teu topo para não zicar. É muito engraçado isso, cara. É muito forte. Essa carta, eu acho difícil ela não ver jogo, porque ela é muito forte o efeito dela. E uma choque lente pra gente, ó. Sacrar Ateísta.
Sacrateísta que anda meio barato, né? Mas eu acho que pela qualidade que tá o Orzhov e pelas cartas que vão adicionar, principalmente a deck de controle, não sei não, hein? E a galera vai procurar bem essa Shockland. Infiltradora de portões, fins muito doido. E o esqueletinho de sarjeta, 1 mana 2/1. Death Baron curtiu quando viu essa carta. Ele olhou assim e falou: haha, esse aí eu dou mais um e Death Touch pra ele também. Nossa, tem cabelo aqui no meu ombro aqui. A Mortiça querendo aparecer no vídeo. Né, Mortiça? Ritmo dos Selvagens. Essa incomum é muito tosca, cara. As mágicas de criatura que você controla podem ser anuladas. E as criaturas entram todo com tumulto ainda. Você dá ímpeto, né? Ou então mais um. É tosca. E ó, mais uma Shockland, Cripta de Sangue. Ah, em relação a Guildas de Ravnica, essa coleção ela veio com as incomuns e comuns muito melhores. Mas assim, muito mais mesmo. Né? Mítica, eu diria que meio que empata, porque se você for ver hoje as míticas de Ravnica que jogam mesmo, né? É o que? É o demônio 5 mana lá, 6/6, a Fênix, os PWs, o Halzarek joga um pouco, a Vraska também só um pouco, o resto não lembro de uma carta assim que jogue muito. Deixa eu pensar aqui, eu tô tentando lembrar. Eu não lembro, tenho lembrança de mítica, deixa eu ver. Ah, de vez em quando eu vejo um monogreen lá com Ferocidonte, né? Ah, tem a Aurélia joga, aí joga mais no sideboard, né, no, de alguns boros, né, não é, porra, caraca, joga 4 main deck, não é assim. Mas isso, né, o resto é bem, jogabilidade bem marginal, né? Eu já vi uma vez o cara jogando contra mim, baixou Lazave, mas eu não achei, o cara... Até hoje eu não vi um Lazave fazer alguma coisa contra mim, eu não sei se é uma criatura de 2 manas 1/3. Né? Pode ser que aí no futuro aí a carta fique, gere um combo, alguma coisa assim, mas não me surpreendeu muito no... até o momento não, né? A carta com mais cara de mítica e que faz estrago em guildas é o Niv-Mizzet. Niv-Mizzet é muito retardado, mano. Assim, agora as raras de guildas são muito fortes. E essa coleção também vem com raras muito fortes. Pô, ó, essa aqui que eu acabei de abrir agora, Tormentar, Bedevil, porque tem um reach muito grande, cara. A Troféu da Assassina, eu tinha... A minha visão dela, assim, a carta é muito boa, mas eu sempre torci um pouco o nariz pro drawback dela. E realmente, assim, tipo, ela joga, mas o drawback dela é razoavelmente considerável, né? Mas tem outras cartas na guildas, né? Vermelhas, né? Que é o caso lá do bichinho que cresce, que eu esqueci o nome dele. Qual é o nome daquele bicho lá de 2 mana, 1/1, que vai crescendo? É, aí ele vai ficando 2/2, toda vez que joga a mágica vermelha. Isso, gera 3 manas, sei lá. Falar nisso, ó, mono... Nossa, isso aqui, cara, vai sacanear meu deck, esse bicho desgraçado. Chamando a Imolação. Toda vez que eu tive a habilidade de artefato criatura do terreno, não seja habilidade de mana, causa 1 de dano. Ou seja, mas dano do Vanguard, eu vou tomar 1 a mais. Se eu usar meu terreninho, vai tomar, que faz fichinha, 1/1. É o Vapório em Fuga, isso. Vapório em Fuga, esse bicho é muito bom, cara. Já vi ele em lista de Morning, esse bicho é muito bom, né? E é isso aí, ó, nossa primeira box. Deixa eu ver aqui, só recapitular rapidão aqui quantas Shockland a gente abriu. 1, 2. Ó o demonão aí, que delícia, aí, ó. 3. Pronto, 3. Quantidade boa, hein? De mítica aqui, peraí, ó, mítica. 3 Shockland, muitas cartinhas boas. Nossa, tô meio mongoloide ali, peraí, ó. Demonão. Dovimban, nossa, essa aqui foi a dupla boa, hein? Poderes emergenciais, é aquela coisa assim, o triste é mana, né? O efeito é muito poderoso, mas pagar 7 mana, não sei, né?
Ah, veio o Serafim, ó. Ih, cara, vieram 5 míticos nessa caixa. Ó, então, pra você ver, a coleção, ela tá, eu acho assim, nas míticas, a priori, um pouco melhor do que a Guildas. Guildas tinha raras muito fortes e as míticas mais ou menos pra ruim. Essa já veio. Essa Crasis Hydroid é muito forte, efeito. Muito forte esse draw dela. Serafim das Balanças, como eu falei, o bicho é bem puxado, né? Essa aqui é, mas ó, o Doviban. Eu, o Doviban, por exemplo, eu acho melhor do que os Planinautas da Guilda de Ravnica. Porque ele só custa 3 e ele já é super relevante assim que entra, porque faz ficha de top. As pessoas não fazem ideia como a ficha com evasão faz diferença. E faz ele até com a possibilidadezinha aí de interagir com o agro, tá? O meu counter win aí que eu tô testando é ele mais Spell Pierce, né? Pro deck fazer graça. E o Prole do Pandemônio, isso aqui vai fazer hack dos agro bater que nem um catiço, né? Então é isso aí, galera. Nosso uma maratona unboxing iniciada de Lealdade de Ravnica. Acompanha o nosso canal, porque a gente vai ficar postando aí os vídeos aí no decorrer da semana, tanto de unboxing quanto do card by card, para quem não assistiu aí no final de semana no stream, beleza? Tchau, próximo.